Bom, se você abriu esse vídeo aqui no YouTube, com certeza você está procurando uma forma de receber o código de ativação do WhatsApp, não é verdade? Pois é, o código de ativação tem se tornado nos últimos tempos o grande vilão de muita gente, mas nesse vídeo eu vou te passar 5 dicas que podem sim solucionar o seu problema. Bom, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. E antes de passar as dicas para vocês, eu já peço que você já deixe seu gostei, o seu like aqui abaixo do vídeo. E sem perda de tempo, eu já quero passar a primeira dica para vocês. Gente, é uma dica simples essa primeira, mas é muito importante. Você tem que verificar se você adicionou aqui o DDI, né, que é o 55, se você adicionou também o 9 adicional, o 61, né? E ver também se o seu número está correto, porque a maioria das vezes você não recebe o código de ativação porque o seu número está errado, ou você não colocou o DDI ou o 61, tá? Então você precisa colocar o número certinho aí para você receber o código de ativação. Essa é a primeira dica que eu tenho para vocês. A segunda dica, você vai fazer o quê? Você vai pegar o seu WhatsApp aí, ó, abrir o seu WhatsApp, né? Vai colocar ele na tela inicial, ou você pode pressionar lá na gaveta de aplicativos mesmo. Pressiona em cima do aplicativo, ó, vai até esse izinho aqui, tá? E vai até permissões. Beleza? Olha só, aqui em permissões, a função de SMS não está ativada aqui para mim, então é só habilitar aí, ó. Habilita logo tudo, né? Pode ser por isso também que você não está recebendo aí o código de ativação do WhatsApp. Como acessar essa opção aqui de informações do app pelas configurações? É muito simples, ó. Você vai aqui nas configurações do seu celular, vai até apps e notificação, aqui você vai achar o WhatsApp, vai até permissões e aqui também a gente tem esse recurso, tá? Então habilita aí o recurso de SMS para você receber o código de ativação, beleza? E agora você vai abrir a terceira dica, né, que eu quero passar para vocês. Você vai abrir aí o aplicativo de mensagem do seu celular. Pode ser que o WhatsApp mandou o código de ativação, só que você não recebeu a notificação aí no seu celular, né? Não apareceu a notificação, mas está aqui, ó, o código de ativação. Vamos dizer que é esse aqui. Então, você recebeu provavelmente aí o código de ativação, só que não notificou aí no seu celular, tá? É bom você observar isso direitinho aí, abrindo o seu aplicativo de mensagens. Qual é a quarta dica que eu tenho para passar para vocês, tá bom? Você também pode utilizar a opção Me Ligue, tá? Você tem a opção ali, né, de receber o código por SMS e também tem a opção Me Ligue. Quando é desabilitado a opção de SMS, eles habilitam automaticamente a opção Me Ligue. Então você também pode usar aí a opção Me Ligue. Esse código vai ser falado, você minimiza ali o seu WhatsApp e depois abre de novo e vai adicionando ali, né? Porque o código, como eu falei para vocês, vai ser falado. Então é só ir digitando aí. Qual é o último recurso que você tem aí se nenhum desses funcionarem? Ó, é muito simples, é só clicar aqui nos três pontinhos e no menu aqui de ajuda e aí você vai constatar o suporte. Aqui você pode escrever um breve depoimento, falar que você está tentando entrar no WhatsApp e tentando receber o código de ativação e não chega no seu celular de forma nenhuma. Capturar também aqui, ó, alguns prints da sua tela mostrando que você não está recebendo e aí você pode adicionar aqui os prints, tá? Você pode adicionar até 3 prints. Então esse é o último recurso que você tem aí para receber o código de ativação do WhatsApp. E essas foram aí as 5 dicas que eu tinha para passar para vocês. Espero ter ajudado, tá? Se eu te ajudei, não esqueça de deixar o seu comentário, seu like aqui abaixo do vídeo, tá bom? E se você sabe alguém que está passando por esse problema também, que costuma passar, né? Às vezes a gente desabilita o WhatsApp, desativa, e quando vai ativar em outro aparelho, ou até mesmo no nosso, acontece isso, né? Da gente ficar 2 dias, 3 dias sem o WhatsApp. Isso é muito ruim, né, gente?
Então, eu espero ter realmente ajudado vocês. E se você é novo aqui no nosso canal e não se inscreveu ainda, se inscreva e ative o sininho de notificações para não perder aí nenhum dos nossos vídeos, tá bom? Esse papel de parede eu vou deixar aqui na descrição do vídeo para vocês. Então é isso, galera. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Tchau!